Terceira divisão paranaense, Júnior Tinho, Pato Branco no VGD. E vamos aos gols. Alan sofre falta na entrada da área. Breno vai para a cobrança e faz um golaço no ângulo. Breno, Júnior Tinho 1, Pato Branco 0. De novo, a cobrança perfeita de Breno. E muita comemoração no VGD. Gabriel mete um sombreiro para cima do adversário. E lança Túlio, que tenta duas vezes, limpa o lance e toca para o gol. Júnior Tim 2 a 0 de novo. A jogada do Gabriel. E o lançamento para o camisa 10, Túlio. Fazer 2 a 0 Júnior Tim. Comemoração da torcida e muita festa no gramado. Túlio. Ainda no primeiro tempo, Breno cobra falta. E na sobra, Alan John toca para o fundo da rede. Aí Alan John pegando a sobra na caída da bola no canto. 3 a 0, Júnior Tim. Escanteio para Júnior Tim. A defesa rebate mal na sobra. Alan John, ele novamente, marcando seu segundo gol. Estava no lugar certo, na hora certa. Alan John. Pegando no giro, no canto. Fazendo o quarto gol da Júnior Tim. Terceira divisão paranaense. Final no VGD, Júnior Tim 4, Pato Branco 0.